boca nojento. Tu tá comendo o quê? Não. Bora levantar Mostra o dente aí. Aí, ó. Você não me atende na minha boca. Eu Levanta não, me sacudir aí. eu não botei não, porque eu tava dormindo. Só pra me sacudir. Aí, ó. Deixa eu ver. É. Abre a boca aí. Eita, rapaz. É pra tu ficar roncando, meu filho. Eu vou sacudir minha boca agora, rapaz. Eu vou sacudir. Abre a Não boca é aí minha de cara, novo. não. Não é sacudir minha boca. Abre a boca aí. Não, não mesmo é minha cara. Deixa eu botar na boca. De cadeia é um olho cortado, outro aberto. Tá bom, você pegou. É porque eu tô escutando aí o motor de pessoa tocando. Tu vai botar. Eu cochilei um som, tu botou na minha boca. Eu? Você é vergonha, você vai. Eu tava dormindo. Ah, tu botou na minha boca, né? Eu botei o pé na tua boca. Porque minha boca tá cheia de terra. E tu tá comendo é castanha, rapaz. Uh-uh. É castanha, Eu rapaz. assei castanha. Mas agora tu disse que tu tava comendo castanha. Hoje foi onde hoje, rapaz? Olha o teu gritando pra ali. Vamos lá. Mas tu tava com gosto de quê? Gol de quê? O que eu tava. Eu dormindo tô assistindo gol de quê? O dia foi gol de terra quando eu acordei. Mas tu disse que tu tava comendo castanha. Não, eu tô comendo castanha que eu assei. Pá. Jora, eu vou dizer bem aqui pra ti. Só se tu assou pra mim. Olha, tu tá comendo castanha, rapaz. Agora saiu da minha boca. Pera, me dá essa na aí. Tá no meu meio. Tá no meu aqui, meu. Agora eu vou comer castanha. A boca dele tá cheia de terra. Até o quê? Botar na boca, mas minha goela na boca não tá mais, não. Eu não tô sentindo mais dor nenhuma. Vou dar uma coceira pra ele daqui a pouco. E para daqui. Vem pra cá. Olha, tem